E aí, tudo certo na equipe de vocês? Ainda não. Ainda não? Beleza, então. Vamos se ajeitando Ei, aí. vou mandar para o teu WhatsApp. Bom. Vamos só esperar as equipes aqui se arrumarem. Ô Igor, Eu sou já. fala, já entrou como telespectador? Beleza. Deixa ele como telespectador aí pra Cleto entrar na sala. Tem aí a sigla? É, vocês vão no. Eu já tentei, eu cliquei, vou mostrar a sigla, mas acho que eu tenho que tirar a outra do Google. Não, você bota. Você vai a simples sigla, na engrenagemzinha do canto superior direito. Eu já Outro botei. grupo e Não, vota. então, você bota em outro Pronto, grupo, Cadu, mas no pode voltar lá pra sala. cadê a. Pronto, Pronto, agora agora foi, conseguiu. entendeu? Tá ouvindo aí, Cleuto? Pronto, tô ouvindo aqui. Beleza, deixa eu só ver se tá saindo tão bem na narração aqui. Tá sim, tá sim. Beleza. Já fiz o teste.
Pronto. Agora é só esperar dar 3 horas. 3 horas em ponto a gente começa. E alguém saiu ali da sala. Ei, tu fa... O microfone, a altura? Tá ótimo. E assim que der 3 horas, eles vão iniciar a partida. Esse jogo aí parece ser interessante, viu? Os dois times é bom pra caralho. Tá equilibrado, ficou bom o time deles. Mas se tu então, fosse apostar pelo nome, tu apostava em quem? Pai, sabendo que o cabo do TD é retrol. Ô, Japa. Apostava no outro, viu? Japa. Oi, Matheus. Tu vai narrar? Vocês dois vão narrar? É. Beleza. Rapaz, eu aposto no time de... De Lucas, viu? Mesmo tendo o Matheus no time. Matheus aí, rapaz. Vai ser pesado, viu? Pra carregar aí esses caras. Eu fiquei sabendo aí que a Queen dele ficou 0/9 aí numa solo que esses dias. E ele vai Mas jogar isso, top. Isso aí eu sei que ele tava só fazendo o teste. Só pra testar mesmo. Certeza que vai trazer o poderoso Urgot dele. Então, mas Carlos lá no outro time também é meio Urgot, viu? Aí tem e o Urgot acabou aí. A pool dos dois. É. E o Urgot acabou a pool. Será que alguém vai banir? Vai, né? Essa é a questão. Só vamos ver. Vamos ver. A dos P. Cleuto, aumenta um pouquinho o teu microfone aí. Peraí. Pronto, começou os picks e bans, hein? Aí, tá melhor? Tá melhor agora.
Vamos ver quem é que... Caralho, como é que eu vou falar esse nome, velho? Esses caras aí, vamos ver o que é que eles vão banir. Rapaziada, não tá dando pra transmitir os pics e bans aqui, mas a gente vai falando. Enquanto... Sinto cheiro de medo. Os bans foram Shyvana e Morgana. Shyvana do lado vermelho e Morgana do lado azul. Olha, Gabriel é main Shyvana, hein? Baneira Shyvana dele. Tolos de pouca fibra. Olha, baneira Elise. É só piques. Certo. Esses piques são direcionados aí pra... Será que vão deixar Yumi aberta? Yumi tá bem forte, hein? Pique forte, né? Mas... Depende muito da call com ADC, vamos ver o que é que vai acontecer aí. Último ban do lado azul nessa primeira volta aqui. Vamos ver. Banir o Nautilus, hein? Nautilus. Direcionado a Thalita. Dois suportes banidos pelo lado azul, enquanto Ana e Shyvana do lado vermelho. Vamos ver aqui o que é que vai acontecer nesse último ban aqui da primeira volta do lado vermelho. Não há cura para os dois. Baneiro o Yasuo. Quem é que joga de Yasuo lá no outro time, será, hein? Ih, rapaz. Não sei, só sei que com certeza banir esse Yasuo. Porque o Yasuo é forte, né? Com quem sabe jogar. Pegaram o Urgot para o Caps e agora pegou o Zeke e Olaf, lado vermelho. Top esse jungle. Esse Olaf é top, hein? Matheus jogando de Olaf contra o Urgot. A ult do Olaf countera a ult do Urgot, hein? Verdade. Agora esse Zeke na mão de Lucas aí é meio criminoso, hein? Vamos ver o que é que vai... Eles vão trazer pra counterar aí. Opa, Kong, um macaco, acho que esse, o Kong aí vai vir mid, hein? Ah, deu jungle. Vamos ver o que é que eles vão trazer agora. Ali, selecionando o campeão. Até agora. Quem será? Agora, quem será? Quem será? Rapaz. Syndra? Ah, vem. Ó, já pegaram o top mid. Pegaram top mid e jungle. Eu garanti um suporte agora. Gato e Olaf é um combo forte, hein? Verdade. Cara, Yumi agora. Com certeza vai fazer muita diferença. Entrando junto com o Zeke, né? Quando o Zeke pular, e Yumi vai junto, todo mundo luta. Não é um combo forte aí. Covardia com sabedoria. Agora baneiro Swain. Lado vermelho banir o Swain. Lado azul vai trazer mais um ban agora. Por enquanto, o lado azul vem na top lane o Urgot. O jungle vem com o Kong. E a Syndra na mid lane aí. Enquanto o lado vermelho, Zeke jungle, Olaf top, provavelmente, e Yumi no bot, Yumi suporte. Ambas as equipes ainda falta banir, ainda falta escolher o ADC. Olha, banir o Blitz, hein? Não é justo. Banida pelo lado azul. Vamos ver. Você acha Shaya e Yumi um bom combo, Cleuto? Rapaz.
Acho que sim, mas só que pra mim essa Yumi vai entrar. Que a Shaya não vai ficar dependente dessa Yumi, não. Sei lá. Porque a Shaya tem como se livrar, né? De engage forte, tem sua ult pra sair. Pra sair da entrada do Kong, do Rakan. Vamos ver. Último pick aí, tô mostrando a MF, mas MF levou um nerf nesse último pet aí. Vamos ver. Já estão decididos aqui os times aqui. E amigos, alguém caiu, hein? Vai ter que refazer tudo de novo. Então isso é bom, a gente vai voltar. Vamos arrumar aqui a transmissão. Agora.